Eu acho que todos nós temos muita curiosidade em relação ao livro do Sérgio Ribeiro Pinto, porque o padre secular português é uma espécie de soldado desconhecido, não é? Não há nada sobre ele. Houve uma altura em que havia umas fantasias romanescas, mais ou menos, com maior ou menor relação com a realidade, mas mesmo essas fantasias romanescas nos últimos 30 anos desapareceram. O Sérgio fez uma investigação pioneira, extraordinária, única, e que provavelmente vai continuar única por muito tempo. Eu tenho ainda mais curiosidade em ouvir o que é que o Dr. Vera Jardim vai dizer, porque todos nós conhecemos o Dr. Vera Jardim, ele não precisa de apresentação, isto não é uma cláusula para iniciar uma apresentação, mas nós conhecemos-o como ministro de Justiça, como advogado, como autor político da Lei de Liberdade Religiosa, mas não o conhecemos como analista das relações Estado-Igreja. Como o Dr. Vera Jardim faz o favor de maturar, eu pessoalmente conheço a capacidade de análise que ele tem deste tipo de relações. Vai agora partilhar isso connosco, apresentando um livro que precisamente vai ao cerne da questão das relações do Estado com a Igreja, que passam, evidentemente, sem primeiro para as ordens religiosas, como é óbvio, mas que passam pela relação com o clero secular, o que distingue a Igreja Católica das restantes igrejas em Portugal. É o clero secular, é a malha territorial que cobre o conjunto do território. As ordens religiosas têm uma contrapartida muito óbvia na estrutura das confissões protestantes ou das outras. O que elas não têm é a malha religiosa. Têm um templo aqui, outro ali, mas não a malha como a do Estado. Doutor Vera Jardim.